Tá piscando, tá gravando, salve, salve. Mais um videozinho aí da nossa rotina. Hoje sexta-feira, dia lindo, maravilhoso. Tomara que continue assim. Nossa tentativa do caixa eletrônico frustrada. Ele não funciona, mas não existe uma placa nem nada. E um não fala pro outro, tá aquela fila do cacete. Que um pensa que é o cartão, outro pensa que é o cartão e assim vai. Dá pra entender? Não, não dá, né? Então vamos que vamos. É isso aí. Vamos agora diretamente ao Banks. Ao The Banks. Vamos primeiro na Caixa ou primeiro no Santander? Incógnita, não sabemos em qual iremos primeiro. Ele fica 18 segundos aberto e 45 fechado. É estranho, hein? Bonsai. Vamos primeiro na Caixa, depois no Santander. Radar não está aqui, pode estar do outro lado ou do outro lado. É, hoje ele não está por aqui. Cadê Doniana? É. Doniana, pelo jeito, não está atendendo. Areia, pedriscos, etc. Vamos primeiro na Caixa. Né? Yes, sir. Sem ficarem nervosos. Então é isso aí, até o próximo vídeo.